Hark, the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful, all ye nations, rise, join the triumph of the skies with the angelic. Well, we can't be with you guys up in the snowy north or in the beautiful country of Brazil, but Mary and I wanted to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. É, ele disse que não podemos estar aí com vocês, mas o Randy e eu gostaríamos de desejar a todos os nossos familiares e nossos amigos Feliz Natal e próspero ano novo. Sim, Feliz Natal e próspero ano novo. Yes, Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Cheers. Cheers, felicidade. Felicidade. Agora pouco samba. Vem o Vila da Mangueira, vem samba. Meu idioma tem um nome pra escapar. Mas o palácio do samba, uma casa portuguesa. É uma casa portuguesa, com certeza. Vem no Vila da Mangueira, vem samba. Meu palácio do samba, uma casa portuguesa. É uma casa portuguesa, com certeza. Quem sou eu? Quem sou eu? Tenho uma bela maneira de expressar. Para o mundo!